E aí, beleza? Bom pessoal, neste vídeo vou demonstrar então como baixar a ideia Eclipse em um formato de pacotes ou packages, onde você terá a total ciência né, de onde está sendo instalado o software, uma vez que você irá baixar os pacotes para uma pasta específica né, e a partir dela fazer então a instalação. Às vezes, quem está iniciando em desenvolvimento de aplicações, até mesmo a maioria né, das pessoas na instalação de programas, já está acostumado né, com next, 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 concluir. Claro que para grande parte dos softwares é assim mesmo que acontece, mas em Java entendo né, que você deve saber o que realmente está acontecendo na instalação. Um exemplo de um erro que pode ocorrer usando o instalador é você estando numa grande empresa, por exemplo, né, que possua uma forte política de acesso à internet e você não vai conseguir instalar o Eclipse sem ter de acionar o suporte ou a equipe de TI né, dessa empresa para liberarem mesmo que momentâneo. Algumas portas do, do, de acesso né, do servidor de arquivos para o IP do seu computador, pois o proxy ele não libera um acesso ao download que ocorre no início da instalação. Enfim, confusão formada né? e o tempo de resposta nem sempre é satisfatório. Outro motivo, talvez o principal, é na atualização do software, né? que normalmente ocorre a cada três meses, e você não sabendo o local exato da instalação, terá de reinstalar tudo de novo. E tudo que eu falo, além da aplicação, são os plugins, os servidores de aplicação, os produtos do Marketplace E outros recursos também úteis aqui na programação Então é isso pessoal, se tiver alguma dúvida, basta comentar aqui neste vídeo E se a resposta é, não ficar clara em 5 minutos, eu crio um novo vídeo explicando então os detalhes Beleza? Então para que possamos rodar aqui o Eclipse liso, né? como se diz em equipes de desenvolvimento Vamos à instalação desses pacotes Pessoal, eu estou aqui no site do Eclipse o link também está na descrição aqui desse vídeo. Veja que eu estou acessando, olha, Eclipse Packages, não Eclipse Installer, que é o comum quando você carrega a sua página. Então, dentro desse item, veja que ainda tem, temos aqui um item, né, só que é relacionado ainda ao instalador. Installer, só que eu quero partir então para os pacotes, os packages. Então, nessa situação, eu vou estar vindo aqui embaixo, lado direito, olha, Download Packages. Clica sobre ele. Novamente a tela Lógico que é facilitada né, o instalador se você for colocar na sua casa é lógico que por aqui é mais rápido Mas pensando numa empresa vai funcionar perfeitamente também dessa forma Então perceba que eu estou na versão 2021.03 que é a mais recente E eu vou estar colocando essa plataforma aqui que é o Enterprise Eu vou estar seguindo aqui a versão do Windows Mas se você tiver o Mac ou o Linux seria por aqui, então no caso do Windows vamos clicar aqui no x86 barra Na underline aqui 64 uma nova confirmação para ele estar ocorrendo tudo certo. Aqui tem que estar zip, né? Porque vai ser o formato tão zip através dele que vamos estar instalando. Clica aqui novamente e vamos aguardar aqui o download. ele tem 519 mega Claro, ele é um pouquinho maior devido já não ser dependente da internet para a sua instalação, beleza? O que você pode estar fazendo agora enquanto está fazendo aqui o download? Vamos criar uma pasta aqui no local específico do nosso computador para que lá a gente vá preparar então todo o nosso ambiente aqui de nossos testes de programação. Como sugestão, eu estou instalando aqui a minha dentro de uma unidade do meu HD, só que não é a unidade principal é a unidade F2. é né, uma unidade então na sequência aqui dos meus HDs e eu a chamei de developer. E uma vez tendo feito aqui o download, ele está na nossa pasta downloads. Eu vou pegar aqui nesse clip, botão direito, vamos recortar e vou colar naquela pasta developer. Dois cliques, abrir a minha pasta, botão direito, colar. Ou seja, do download eu trouxe para cá. Então essa pasta agora eu vou estar descompactando-a. Botão direito nela, 7zip ou qualquer outro programa de extração de compactação que você tenha, o zip o Winrar. Então, no meu caso, aqui é o set zip. E vamos extrair aqui. Perceba que ele já cria pasta. Olha, essa já seria uma pasta da instalação. Já está quase aqui no final. Ok. Uma vez descompactado, você vai entrar aqui na sua pasta, dois cliques nela. E o executável já está aqui, o aplicativo. Olha. Ele já está aqui funcional. Olha. A instalação agora que é muito mais rápida. Vamos clicar aqui duas vezes. Eclipse é 2021-03. Então vamos fazer aqui a instalação inicial aqui dessa aplicação. Aqui ele está pedindo então o nosso workspace. Eu normalmente, quando eu crio uma pasta chamada developer, dentro dela aqui, olha, vamos criar uma pasta aqui fora. Também vou chamar aqui, olha, de Eclipse-workspace. Ou seja, todos os projetos serão colocados aqui dentro. Ou seja, é esse caminho que eu vou estar indicando agora na, naquela instalação. Então vamos minimizar aqui essa janela. E nesse caminho que ele está sugerindo aqui que é o usuário, eu vou estar mudando, eu vou no Browse, ou seja, eu vou procurar um outro caminho. E lá no local da pasta nós criamos Developer, dois cliques, veja que o Eclipse está ali e aqui nosso Workspace. Que é o nosso espaço de trabalho. Vamos selecionar pasta e usar. Né? esta passa como default, não vai perguntar mais em qual passa que vai estar o nosso Workspace então marca aqui e Launch, ou seja, Execute e não levou nem 10 segundos pessoal, veja que já está instalado olha. se eu maximizar aqui essa já é a minha tela principal aqui do, do Eclipse, da instalação dele vamos fechar aqui esse item e talvez tenha percebido pessoal que ele não pediu qual Java que eu tenho instalado, porque essa versão ele já traz um Java embutido, só que é o Java 15. Se você vier aqui no Windows, preference, dentro aqui da do Java, né, para procurar qual Java que ele tá trazendo pra gente, olha. Qual JRE que está instalado, ele traz então aqui o nosso Java 15. Só que o ideal é que você trabalhe, né, no Java que seja do tipo LTS. Atualmente é a versão 8 ou a versão 11. Então vamos supor que eu vou tá, eu até vou colocar na descrição se você quiser baixar diretamente também do meu Dropbox, eu vou deixar o endereço. Que eu vou estar colocando Java 11 Que é a versão, então, é a última né? A versão LTS E como eu fiz o download do JDK 11 Ou seja, Java 11 Developer Tá tudo aqui, ó, Eclipse Vou colocar um ícone menor aqui ó, Tá o Eclipse, tá o Workspace Agora vamos colocar aqui, olha O JDK JDK Vou até colocar o JDK11, se você tiver aí o 8 você vai ter um controle melhor botão direito, colar e vamos fazer aqui a extração dele set zip novamente, extrair aqui a extração configuração de variáveis ambiente eu tenho aqui um outro vídeo mas basicamente eu só vou apontar agora aqui para ele ó, o eclipse que é esta pasta minha do JDK11 então, dessa pasta que foi descompactada, vou abrir ela, eu vou copiar esses itens, vou dar um recortar na verdade, ó, Ctrl X ou botão direito recortar, vou voltar para o meu JDK11 que vai ser minha pasta raiz, né? Olha, e aqui dentro eu vou dar um Ctrl V ou botão direito colar, é a mesma coisa, por que? Porque nesse caminho aqui, ó, developer JDK11, vamos minimizar aqui novamente e eu vou estar adicionando aqui o um novo Java. Ó, ele já trouxe o 15, mas eu quero o 11 Então adicionar, add Uma standard VM, ou seja virtual, Uma máquina virtual, next Qual o caminho dele? Ó, director Nesse botão eu vou procurar o mesmo caminho Que eu instalei todos esses itens Por isso que é importante você guardar uma área do seu HD Para ser, servir como default Você sempre vai saber Que você está nessa pasta Ou seja, basta você salvar essa pasta Que está tudo salvo então Developer, JDK ó, clica né, um clique, selecionar pasta. Olha só, já reconheceu até o arquivo, olha. Vou dar aqui um Finish. Olha só, vou a selecionar agora para ele ser o meu mais importante, porque estava de baixo, né. Então esse aqui vai ser o mais importante. Aqui eu posso ter outro, Java 8 também. Mas se você está começando, coloca, deixa apenas JDK 11, que já vai ser interessante para você. Que é isso que está utilizando então nos nossos exemplos de estudos de caso aqui da do canal e vou aplicar aqui ó, Apply and Close, ou seja, já está subindo aqui o JDK 11. Bom pessoal, para não ficar tão extenso e cansativo, este vídeo se encerra aqui, onde baixamos e instalamos de forma rápida né, a IDE Eclipse juntamente com Java 11. No próximo vídeo, vamos configurar plugins de extrema importância para a perfeita integração desta IDE de desenvolvimento, colocando JBoss, Tomcat, Lombok e outros plugins. Qualquer dúvida? Deixe um comentário logo que logo eu responderei a... ou até mesmo né, posso estar criando um vídeo de resposta. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo em Gotas de Tecnologia.